Caralho, não, é sério que eles vão deixar a nota do Ninho 36 mesmo, mano? Que esculacho, velho. Que esculacho, mano. Tá de quatro, tá Que ótimo, filha amigo. das putas lendas, mano. O que aconteceu hoje, rapaz, é uma coisa bizonha. Tipo, eu preciso escutar o Yamp falando porque todos os clear do Yamp foi do top pro bot. Todos, na série. Por quê? Não, eu não consigo entender, mano. Se o E jogou o Zezeka tava split todo. estocando lá de E Urgot. jogou o split todo dando cover pro ZZK, tá vendo? Tipo. Yamp no depois do crime, segunda-feira, Aí ele vai colocando o chorar. jogo a limpo para nós. Aí ele vai chorar. Vai chorar. Vai, é um Eu filho da voto em puta, deixar mano. o Sério Yamp mesmo. 7. O maior filho da puta do cenário é baiano LOL, velho. Filho da puta, mano. Eles foram E ele é juntinhos, tá bom, ligado? tá? Pra Ele é bom acabar com o nisso, velho. Chicanalha. Oh, mas acho que foi um ótimo coach, né? Esse split, mano. Fez um trabalho muito bom a NTZ, cara. Um trabalho muito bom mesmo a NTZ, esse split. Ele bateu o recorde de todos hoje. Então tem alguma. A gente tem que enviar essa mensagem, pô. Tá ligado? Num campeonato que já teve Hawk, um campeonato que já teve Klein, num campeonato que já teve Zirigdum. Zirigdum. O cara conseguiu morrer mais, tá ligado? Que todos eles juntos, mano. Então, a mensagem tem que ser passada. Tem mais, tem que ser passada. Exa, que Eza? Não, o Eza nunca morreu 15 vezes no game, nem 10, eu acho, né? Nem o eu, viu? recorde era Nem do eu. Parangue, É, eu galera. Era também. do Eu não. Ei, Parangue tão e falando de depois do mim, não. Takeshi. Eu nunca morri 15 vezes no game Ô, também. Matheus Borges! Que insistência é essa em falar que depois era eu, hein, velho? Filha da puta. Esquece isso aí, porra. Tomando teu cu pra lá, Marlon. Só morri uma vez pra Monochampion. Aí tá Aí, explicado. beleza. É, aí beleza. Mas aí, isso aí é normal. É, É não. suave. Morrer pra 15 vezes pra Monochampion, beleza. Pô. Agora eu tô falando jogando Suave, isso contra é esse cara suave. ruim no CBLOL. Aí não. Aí eu nunca morri 15 vezes, não. Tem que respeitar, porra. Mas assim, diante dessas notas aí, rapaz, eu quero pedir aqui uma salva de palmas para a NTZ. Boa, boa, boa. Isso aí. Valeu, valeu, Vamos fazer o valeu. freio. Tentaram muito, rapaz. Não dá pra reclamar, não. Dava pra ir um pouquinho mais longe? Dava, mas tá bom. Top 4 aí, os caras Ah, fazendo história. foi O bom, time cara. aí Foi bom. veio da puta que pariu, Foi ficou bom, no foi top bom, 4. foi bom, foi bom. Isso daí é fato. Fizeram um bom trabalho mesmo a NTZ. Pô, saíram de nem pegar playoff no primeiro split, desde o começo das franquias, pra um quarto lugar. Pô, tá legal, velho. O respeito voltou, mano. Errado que estão fazendo com o Nia? Cara, ele teve uma péssima série, guys. Tipo assim, cara, eu vou falar, eu acho que tem que ter um certo compreensão que, tipo, pro player de LoL não é um floco de neve, mano. O cara jogou mal uma série, mas não acabou a carreira do cara, pô. Não acabou a carreira do cara. Ele fez um bom split de CBLOL no geral, pra mim, é tipo, um cara aí que pode continuar no BR, pode continuar bem ainda. O cara é bom. Primeiro ano dele competitivo. Ninguém tá pedindo pro Nia ir embora. Pelo menos eu não vi, tá? Eu não vi. Mas também, tipo, pô, o cara não é um floco de neve, não, irmão. E, tipo, sei lá. Eu pelo menos não vi, tá ligado? Ninguém falando, caralho, tira esse cara, manda embora. Não, velho. O cara foi bem, o speech dele foi bom, cara. Mas também não dá pra, tipo, olhar pro céu e falar que o céu não é azul, tá ligado? Pô, o cara teve um final de semana ruim, velho. Não dá pra passar pano, pô. O cara morreu 15 vezes no jogo de Amumu. Insistiu no Nautilus. Não quis flexar uma rel ali. Tipo, obviamente que também não é só dele, né? Tipo, a culpa ali. FNB, mas você está pensando em mais ou menos quanto? Uns 78, 80 e pouco? Eu tava pensando, tipo, nessa questão. Ele, se for contar os jogos de ontem, ele fica abaixo do Titã, né? Não fica? Só que ele ainda jogou bem? É. Eu acho que ele foi. O FNB foi bem constante. Ele jogou, tipo, bem. Todos os jogos, assim, foi bom, né? De Rumble, não muito. Ó, esse último jogo aí que foi só a carniça. Tipo, o FNB, eu acho que. Eu daria um raio 80 para ele, tipo 85, 84. Porque, dado a função dele, ele fez muito bem. Ele ficava atrás em farm, beleza. Só que ele rotava, Mas né? O jogo de ontem. Eles estavam você de coloca a Jarvan, nota do Realm, FNB ainda? Achei que Rumble ia contra ser mais Drake. baixo. Semanas e vai ter a média dos caras, mano. Isso. É óbvio que faz Isso aí. sentido, porra. Pelo amor de Deus, mano. É Nelson 80? É isso ou não? Gosto, É, é. gosto, gosto. E o pior foi o Cara. Weiser? Ai, velho, o Weiser, mano. Não sei, guys. Eu acho que o Weiser vai. Como eu posso dizer? Peidar na farofa, mano. Ele vai te chutar de novo na final, mano. Eu não tô gostando desse Wise de playoff. Tirando o primeiro jogo dele de Gnar ontem.
Primeiro jogo dele de Renato ontem, de Dinar, quer dizer. Acho que ele jogou bem. Mas, cara, o resto tava paia, não? O resto tava paia, velho. A Gwen dele achei, tipo, paia o começo. Depois, pô, depois ele foi um monstro, mas tava paia o começo, velho. E tem chance de lançar outro cara. Eu acho que o 3x0 é mais provável, velho. Meu palpite vai ser 3x0. Acho que o de todo mundo, assim. Difícil você acreditar na PEN, mano, hoje. Contra a Loud. Vocês acham que dá pra acreditar, mãe? Eu sinceramente, eu não acho, véio, que dá pra acreditar muito, não. Acho que qualquer palpite diferente desse daí, tipo, 3-0, 3-1 no máximo, vai, tipo, se quiser acreditar muito, velho. Mas é difícil, cara.